O mundo atual tem um sério problema, o lixo. Mas em Presidente Prudente, o aproveitamento de produtos recicláveis oferece oportunidades a diversas pessoas. Veja a reportagem de Vinícius Ribeiro e Natasha Dominato. Os prudentinos produzem em média 220 toneladas de lixo por dia. É mais de 1 quilo de lixo por habitante. Quantidade maior que a média nacional, que segundo o IBGE é de 700 gramas por pessoa. Presidente Prudente, a maior cidade do Oeste Paulista, produz grande quantidade de lixo, que é trazido para o lixão, localizado próximo à cidade. E é daqui que saíram vários cooperados da Cooperlix. A Cooperlix, cooperativa de lixo de Presidente Prudente, foi fundada há quase 4 anos. Atualmente, 34 funcionários trabalham na separação de 4 toneladas de lixo por dia. A gente recolhe de todo tipo de material, papelão, plástico, né, papel fino, revista, jornal, é variado, todo tipo de material. Luiz é um dos cooperados, trabalha durante todo o dia separando lixo e, graças ao trabalho na cooperativa, resolveu continuar os estudos. Eu trabalhava antigamente no frigorífico, então não tinha horário de sair. Aí quando eu vim para a cooperativa, comecei a trabalhar com a cooperativa. Aí por causa do horário aqui, que dá o horário certo, eu peguei e voltei para a escola, assim, entendeu? Em Presidente Prudente, a coleta seletiva de lixo é feita em 75% dos bairros. Para colaborar com a cooperativa, separa o lixo seco do lixo orgânico e coloca na calçada no dia em que o caminhão de reciclagem passar. Para mais informações, ligue para a Cooperlix 3917 3708.